os detalhes que eu vou passar aqui agora para vocês. Quando você colocar ela na fibra de coco, você vai ter que regar ela uma vez por dia durante 25 dias. E como vocês puderam ver, ela não vai pegar sol diretamente. Você vai deixar ela em frente a uma janela para pegar bastante luz, mas não pode pegar sol durante esses 25 dias aí. 25 dias depois, você vai plantar, como eu ensinei aqui para vocês, tá? Essa terra aqui normal mesmo, pode até colocar um pouco de areia na terra, areia grossa para ajudar na drenagem, e você não vai perder sua muda, você vai ter aí lindas mudas de rosa. Muito fácil, né, pessoal? E criativo também. Espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like pra mim. Lembrando que aqui no canal do Cantinho de Casa tem vídeo novo pra você toda quarta e sábado às 10 horas da manhã. Então aquele abração aí pra vocês. Lembrando que eu vou deixar uma dica pra você fazer mudas de rosa na areia também aqui embaixo na descrição e no primeiro comentário. Abração pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Bora cultivar rosa, pessoal. Tchau, tchau!